realidade da escolha da profissão. A gente está muito acostumado a ver sempre a mesma coisa em diversas profissões, né? O Lucas trabalha, é formado em Educação Física pela Uni La Salle, de Canoas. Depois ele vai falar um pouquinho a respeito do currículo dele para vocês. E ele desenvolve um trabalho que não é muito comum, né? Apesar de ser profissional de Educação Física, não é só professor de academia e professor de escola, né? Existem outras possibilidades. E essas possibilidades bem interessantes, né? Com certeza diferentes do que a gente está acostumado. Então, é sobre isso que ele vem falar com vocês, vem apresentar o trabalho dele, vem contar das experiências dele, visto que trabalha fora do país, e isso, sem dúvida nenhuma, ajuda grandemente, né, no currículo de todo mundo. Então, Lucas Carvalho, fique à vontade. Bom, gurizada, bom dia para vocês. Prazer estar aqui. Antes de mais nada, queria agradecer a professora de vocês pela oportunidade, que além de ser professora de vocês, é minha tia também, por acaso. Só por acaso. E, cara, eu sou natural daqui, sou de Uruguaiana. Morei aqui até meus 14 anos, depois a gente se mudou para Porto Alegre. Eu sempre fui muito ligado ao esporte, sempre pratiquei esportes. E vocês estão numa fase decisiva da carreira de vocês, vamos dizer assim, porque vocês vão provavelmente ingressar em algo que vocês gostem, né? Isso que a gente imagina. E eu sempre fui muito ligado ao esporte, e a minha ideia já era se trabalhar com esporte, não sabia de que maneira. Queria ser treinador de futebol, preparador físico, tentei, vamos dizer assim, ser jogador de futebol por um tempo. E eu sempre tive essa ideia bem clara. Então eu nunca cheguei a ter essa dúvida se eu ia ser médico, jornalista, dentista. Eu já tinha esse foco na área do esporte. E a minha tia estava comentando comigo que quando tu está nessa fase assim, as pessoas vão dizer, ah, não sabe o que fazer, faz educação física, então. É. Coisa de vagabundo, né? Fazer academia e tal. E essa foi a imagem criada no profissional de educação física, que é o cara que não vai conseguir ser médico, não quer ser advogado porque ele é muita mão, estudar, educação física tá bom. E é um preconceito que se tem na nossa área, é difícil, é mal visto, assim, é muito mal remunerado. E eu comecei, eu acho, no meu segundo semestre de faculdade, já fui no primeiro estágio de uma academia. Eu abri a academia às 6 da manhã, não tinha a menor experiência. O cara era o dono da academia. E estava abrindo a academia, comprando material, e indo largar na sala de musculação sozinho. Eu não tinha a menor ideia do que eu estava fazendo. Eu tinha um atlas de anatomia atrás do balcão, aí, eu quero fazer um exercício para peitoral, aí tá falando tudo. E foi assim que eu aprendi, na marra, assim, entendi que tem um cara me auxiliando e eu não tive esse suporte. E aí eu fui crescendo, fui me especializando, fiz outros cursos também. Trabalhei como personal trainer por muito tempo, acordando às 5 da manhã para dar aula às 6 da manhã no condomínio, depois às 7, depois às 8, e foi indo. Fiz cursos também na área de treinamento de corrida, de rua, eu gosto bastante, eu participei de provas, assim. E fui vendo através dos meus colegas de profissão, se tu não procurar te especializar, se tu não for atrás de algo mais, ser diferente dos outros, provavelmente tu vai ficar estagnado, vai ficar, sei lá, 3, 4, 5 anos no mesmo lugar, não vai avançar, vai ficar desatualizado, porque hoje em dia, vocês sabem, a gente está sendo transmitido ao vivo, então cada vez mais é tecnologia, rede social, é Instagram, Facebook, YouTube, tudo. Então se não estiver atualizado, vai ficar para trás. E fui fazendo curso. Eu morei um ano em Portugal durante a minha graduação, morei na cidade do Porto, fiz 2 semestres da faculdade lá. E crescimento pessoal assim absurdo também, tem uma realidade diferente em relação à universidade do Brasil e fora. Foi bom para mim também, foi em 2011. Voltei, me formei. E eu estava trabalhando numa academia também, uma grande rede de academia de Porto Alegre, trabalhando 14, 16 horas por dia, às vezes, com vários alunos, trabalhava de noite na academia. E aí surgiu uma oportunidade para trabalhar nessa empresa que eu trabalho hoje, que é o que eu vou mostrar para vocês um pouco. Meu trabalho atual. E
uma oportunidade que era financeiramente muito abaixo do que eu estava ganhando, muito abaixo, metade eu acho, com possibilidade de trabalhar fora. Possibilidade, podia acontecer, podia não acontecer. Beleza, fui, relutei muito, porque a questão financeira estava falando mais alto naquele momento, eu já estava morando sozinho e tal. Fui. Depois de um certo tempo, acho que deu, sei lá, não chegou a dar 40 dias que eu estava trabalhando em Porto Alegre, surgiu uma oportunidade para ir trabalhar na Ucrânia, com alguns atletas de futebol. E fui, foi difícil no primeiro momento, morar em Kiev, na Ucrânia, peguei frio de menos 22 graus, né, no joelho, pra gente que é daqui, é frio aqui, mas não tanto. E outra coisa que se eu pudesse falar para vocês, talvez um dos principais pontos, assim, eu sei que vocês têm também a língua estrangeira na escola, só que se puder sempre reforçar, sempre ter, assim, o inglês é o mínimo, né? Pra tu pode chegar em qualquer lugar do mundo. Então se vocês puderem botar isso como meta na vida de vocês, falar uma língua, daqui a pouco falar duas, falar inglês e espanhol, falar inglês, francês, inglês e alemão, o que seja. Vai fazer muita diferença, porque pelas oportunidades que eu tive, pelos lugares que eu visitei, o meu inglês nem a boca eu já consegui me virar. Então, se vocês tiverem, conseguirem estudar, conseguirem se aprimorar nisso, vocês vão ver que vai fazer muita diferença. Deixa eu passar aqui para apresentar para vocês. Esse é o nome da empresa do trabalho, tá? O time Villeroy. Villeroy, não é? Villeroy. É uma empresa de treinamento funcional. Isso aqui seria a base do treinamento funcional, que são, como o nome já diz, é funcional. Então são coisas que tu vai teoricamente usar no teu dia a dia. Agachar, empurrar, pular, correr. Diferente de uma academia de musculação, onde tu senta no aparelho e vai fazer um esforço. Essas são algumas das valências que a gente trabalha no treinamento funcional. É para atletas de alto rendimento, atletas de final de semana, pessoas que... A gente trabalha com atletas de futebol, a gente trabalha em 9 países do mundo hoje, mas a gente tem um centro de treinamento em Porto Alegre, então a gente atende alunos, pessoas normais. A gente tem uma metodologia própria de trabalho, que se chama método Linha Z, porque a ideia de fazer esse agachamento aqui é que tu consiga fazer um ângulo com a tua canela, com o teu quadril, com o teu joelho de forma um Z. Então esse é o nome do método desenvolvido pelo dono da empresa. Um dos nossos treinadores também fez o TCC dele sobre a metodologia. A gente tem uma maneira bem distinta de trabalhar, a gente trabalha de pé descalço. A gente tem um tatame lá em Porto Alegre. A gente tenta sempre fazer que tu pense no exercício, não é só fazer, como eu falei para vocês, eu não tenho nada contra a musculação. Já trabalhei muito tempo, já fiz musculação. Minha base, minha formação foi na musculação. Mas, como ali diz, a gente tem que pensar o exercício e não apenas executar. Se tu sentar numa máquina e fizer ali 3 séries de 15, como o teu professor te falar, tu vai apenas sentar e executar. Então, o funcional faz tu pensar no que tu tem que fazer. Como eu já falei para vocês, a minha tia me apresentou ali antes, eu sou formado pelo Uni La Salle em Canoas. E nesse meio tempo eu fiz um ano de intercâmbio em Portugal. Eu tenho esse curso dessa metodologia VO2 Pro, que é de corrida de rua. V Pro também é uma, teoricamente, um concorrente nosso lá em Porto Alegre, antes de eu entrar no Villeroy, fiz esse curso deles. A gente tem uma prova sobre a metodologia linha Z, então todos os professores têm que fazer para serem certificados. Então a gente tem todo um treinamento durante 30 dias prático e teórico. E após esse treinamento, a gente faz uma prova teórica para ver se a gente realmente absorveu o conteúdo e está habilitado a ser um treinador do time Villeroy. E agora, por último, eu estou de férias aqui no Brasil, eu fiz esse curso de kettlebell aqui no final de semana. Essa foi a primeira temporada que eu fui para a Ucrânia. Eu trabalhei com esses jogadores desse clube aqui do Shakhtar. O Tyson talvez vocês conheçam, porque ele jogou aqui no Inter, ele joga na seleção brasileira hoje. O Bentinho, ele jogou no Corinthians, tá lá. O Alex Teixeira jogou no Vasco, e agora tá na China. O Marcos jogou no São Paulo, continua lá.
O Wellington Ben jogou no Fluminense, foi para lá e agora ele está de volta jogando no São Paulo. Facundo Ferreira é um atacante argentino que jogou no Vélez e continua lá também. E eu trabalhei com outros dois atletas, o Dinamo de Kiev, que o nome ficou, já tá desculpa, vocês ficou junto, mas é Júnior Moraes, o nome do cara, que tá jogando na China agora, e o Daniel Lesovoy é um jogador ucraniano. E é um dos caras, ele tem 18 anos, fez 19 agora, e é um dos caras que eu levo assim comigo, porque foi um dos grandes desafios da minha carreira, e eu vou mostrar para vocês por que agora. Ele está jogando atualmente no Zenit da Rússia. Quem está acompanhando a Copa das Confederações, a Copa do Mundo. Esse clube aí fez um estádio novo, um dos estádios mais caros do mundo, 2 bilhões. Demorou 10 anos para ficar pronto. Isso aqui é na academia na Ucrânia, tá? Eu trabalhava com os atletas brasileiros lá na academia. E eu vi esse cara, esse guri aqui, sozinho na academia de muleta, fazendo uns exercícios estranhos, assim dá pra ver que ele tava fazendo uma recuperação. Aqui talvez vocês não vão ter a dimensão, mas a perna dele era o, aqui, ó, o pé da mesa. Fino, ele recém se recuperado de uma lesão de. Tinha rompido os ligamentos. Esse aqui foi o primeiro dia de treino. Eu fui conversar com ele mais pra questão de ajudá-lo, assim, porque eu via que ele tava totalmente, fazendo totalmente tudo errado. Tudo errado, sem acompanhamento nenhum sozinho. Ele tinha um acompanhamento no clube e aí ficava largado. Isso aqui vocês não precisam nem entender de educação física. Só imaginem vocês deitados, de barriga para baixo, e alguém fazendo a maior força do mundo para flexionar a perna de vocês. Ela vai vir, né? Vocês vão encostar com a perna mais no glúteo de vocês. Isso aqui era o máximo que ele conseguia fazer. A perna dele estava totalmente inchada. E como a gente trabalha com treinamento funcional, a gente não tem essa parte de reabilitação, isso a gente deixa para fisioterapia. Então, ele fazia fisioterapia no clube e em conjunto a gente tentou trabalhar com ele. Foi um grande desafio. Agora eu vou mostrar para vocês um pouco da evolução do trabalho. Aqui, deveria ser o quê? A segunda semana de trabalho, já estava vindo um pouquinho mais. Essa foto ao lado aqui já estava melhorando. Aqui já dá para ver bem a diferença. Isso aqui pode parecer que ele estava fazendo cera, ele chorava de dor. Chorava de dor mesmo. E aqui ao lado já uma evolução bem maior, ele já estava treinando comigo. Eu voltei para o Brasil depois disso. Fiquei de férias um tempo e depois retornei para a Ucrânia. Aqui, ó, já é a fase onde ele está. Até uma pena que não vai abrir isso aqui tudo é vídeo dele treinando. Mas aqui, ó, ele já tá no 100% dele. Aqui vocês podem ver ele com a camiseta da seleção da Ucrânia. Ele joga na seleção da Ucrânia sub-20. E depois disso, como é que eu vou dizer para vocês, como prêmio, como reconhecimento, ele trocou de clube, tá nesse clube que eu falei para vocês aí no Zenit. Depois de um ano trabalhando conosco, tá 100%, tá jogando. Vocês podem ver umas imagens dele jogando. Ele tá jogando no segundo time. Como ele tem 19 anos, ele teria que estar no time sub-20. Mas aí já passaram ele pro segundo time. E aqui, isso foi no início do ano, ele foi para Dubai para pré-temporada do time profissional. Fez toda a pré-temporada com os caras lá, não foi integrado porque os caras têm um alto investimento e tal, ele é uma cria da base, provavelmente vai se preparar daqui 2 anos. Mas, para vocês terem ideia, foi difícil ter aceitado, a gente conversou com a nossa cúpula daqui, todo mundo ficou meio de cara feia, porque era uma parte de reabilitação, podia dar alguma coisa errada e ia cair em cima da nossa empresa. E ele insistiu que a gente trabalhasse com ele viu nosso trabalho com os outros atletas. E depois de um ano ver o cara assim, não está no auge ainda porque ainda não estreou profissionalmente, mas de estar 100%, está jogando, depois de ver ele de muleta por muito tempo, tenho um carinho muito especial por esse trabalho. Nessa mesma temporada, esse aqui é o Marlos, brasileiro que jogou em São Paulo, Curitiba, São Paulo, e agora está lá no Shakhtar. Esse cara é outro que eu também.
gosto de falar sobre a temporada que a gente teve, foi paralelo a esse atleta aí, o Daniel. Esse aqui é ele jogando no São Paulo e os melhores números dele. Vocês podem ver ali, 54 jogos, 7 gols. No auge, esse foi o top da carreira dele, no São Paulo. Esse aqui, essa aqui foi a temporada que ele trabalhou conosco, a primeira temporada. Então ele fez 47 jogos, 12 gols. Jogou Liga dos Campeões, jogou pro Real Madrid nessa temporada, jogou Europa League. E aqui foram os prêmios que ele recebeu. Ele foi nomeado para a seleção do campeonato. Foi escolhido o melhor jogador do futebol ucraniano, 2016. Fez o gol mais bonito da temporada, que também tinha o link do vídeo, mas não vai abrir. E essa aqui é a segunda temporada que ele está trabalhando conosco e a segunda temporada que ele é eleito o melhor jogador lá. Isso aqui também seria um vídeo, também não vai abrir. Isso aqui nas férias dele, ele é natural de Curitiba, nas férias dele. Eu fui visitá-lo, fiquei 5 dias com ele nas férias e a gente treinou lá. Ele tem um campo de futebol na casa dele. E isso aqui foi agora dia 6 ou 7, o aniversário dele foi dia 7, a gente fez uma festa, eu fui lá visitá-lo e a gente também fez um treininho. Isso aqui é na academia da Ucrânia, com ele, também era um vídeo. Mas... essa foto aqui foi quando eu fui visitá-lo da primeira vez, nas férias. E essa foto aqui, ó, esse cara que tá lá, do lado esquerdo dele, é o treinador que foi pro meu lugar, na Ucrânia. E agora vocês vão entender por que eu tive que sair da Ucrânia. Eu estava trabalhando na Ucrânia e eu vou reforçar para vocês o que eu falei da língua. Nós temos vários treinadores, vários treinadores. E eu estava empregado na Ucrânia com esses atletas que eu citei para vocês e surgiu essa oportunidade de trabalhar na Inglaterra. E eles pensaram, falaram e não chegaram a um consenso porque nenhum dos outros treinadores que estavam aguardando para viajar falava inglês. Nenhum deles falava inglês. E aí o que eles pensaram? O Lucas está trabalhando com atletas brasileiros lá. Ele fala inglês. A gente pode puxá-lo da Ucrânia e jogar ele na Inglaterra, manda um brasileiro para lá, e ele vai falar português com os caras. E aí eu fui trabalhar com esse cara aqui. O Memphis, ele tem 23 anos, ele jogou no PSV da Holanda, ele é holandês, aliás, ele é holandês. E ele foi vendido para o Manchester United por 25 milhões de libras, eu acho, 130, 140 milhões de reais, um dos caras mais caros da história. Em 2015, a camiseta dele foi a terceira mais vendida no mundo, porque ele chegou no Manchester com a número 7, que era do Cristiano Ronaldo e do Beckham. E só perdeu para o Cristiano Ronaldo e para o Messi em venda de camiseta. Esse também é um vídeo que eu tenho que abrir. Esse foi um relatório que eu fiz de melhora e piora dele, o que ele conseguiu melhorar durante o treinamento, as evoluções dele. E aí eu fiquei 6 meses morando na Inglaterra, voltei para o Brasil de férias também, e nesse meio tempo teve uma indefinição porque ele não ficou no Manchester. Então eu fiquei durante um mês no Brasil, sem saber onde eu ia morar, sem saber se eu ia ainda trabalhar com ele ou não, porque a gente tinha um contrato de 1 ano. Só acompanhando as notícias, assim, esperando que ele fosse contratado por algum time legal, para eu morar num lugar legal. Não vou admitir, pronto. E eu olhava a proposta da Turquia, um lugar que eu... Não pode ter esse lugar assim. Já fui na Ucrânia 1 ano, tá bom. E no final das contas, ele estava praticamente acertado com o Everton, que é um time de Liverpool, que é 40 minutos de Manchester, onde eu morei. E no final das contas, no apagar das luzes, ele foi para o Lyon, da França. Ele joga na seleção da Holanda também. Aliás, o primeiro gol dele pela seleção, com 20 anos, foi na Copa do Mundo de 2014, no Beira-Rio, Porto Alegre, contra a Austrália. Com 20 anos de idade. Para mim, aqui, ó, essa foto... ela representa muito, porque eu tive contato direto com os preparadores físicos do Lyon. Eu tive uma reunião com eles, eles queriam me conhecer um pouco do meu trabalho.
E eles botaram a academia do clube à disposição para que a gente pudesse trabalhar. Porque ele estava morando em hotel, e aí trabalhar em academia de hotel é difícil. Por incrível que pareça lá, tipo, o cara é famoso, aí você vai dar treino, eles querem tirar foto, querem ficar fazendo vídeo com o cara, então não consegue trabalhar. E para um clube, eu que trabalho com educação física já desde os 17 anos, eu já tenho 28, fazem 11 anos que eu estou nessa vida, aí eu conheço bem. Esse pessoal de clube, eles são os preparadores físicos, eles são muito vaidosos, eles não gostam de ninguém que se meta no trabalho deles, então eles estão trabalhando com um cara na França, tem um cara que vem de fora, do Brasil, nada a ver, trabalhar por fora para fazer entre aspas o trabalho deles, porque está faltando, então é bem difícil ter essa abertura. E eles me deram essa abertura, a gente foi trabalhar na estrutura do clube, assim, o clube é absurdo, absurdo demais, a estrutura do Lyon. Podem ver aqui essa imagem, o símbolo do clube lá atrás, a academia toda montada. Aqui à esquerda, do lado desse tatuagem azul, tem uma sala de fisioterapia com umas 5, 6 marcas, assim também, um lugar top. Aqui ele fez um gol no meio campo lá, que foi escolhido o gol mais bonito da temporada também. Depois eu tenho que ver com o rapaz aqui da técnica, para não sei como funciona, porque eu queria mostrar esses vídeos para eles, isso é legal. E aí, como eu falei para vocês, dois pontos que a gente tem que eu queria salientar para vocês. A língua estrangeira e hoje em dia a rede social. Duvido que nenhum de vocês aqui não tenha Instagram ou Facebook, provavelmente todo mundo tem. E eu chego numa época que eu comecei a trabalhar com esses caras que postam vídeo, marca, o cara posta um vídeo e te marca, tu vai começando a ganhar seguidores, tu vai tendo que cuidar um pouco do que tu faz nas tuas redes sociais. Em relação a, sei lá, festa, foto com bebida, enfim, eu tenho que fingir que eu sou fit. mas eu sou. De férias. E aí aconteceu um negócio muito legal. Esse atleta aqui, ó, ele é suíço. Natural da Suíça, foi criado na Suíça, só que a mãe dele é brasileira, carioca, e ele fala português muito bem. E esse time aqui, ó, o Saint-Étienne, é um time que é o rival do Lyon, tipo o Grenal deles lá. E a cidade de Saint-Étienne fica a 40 minutos de Lyon. E ele viu meu Instagram, viu meus vídeos com o Mendes e mandou uma mensagem pro pessoal aqui do Brasil: eu vi que vocês têm um treinador aqui e tal, como é que funciona, eu queria trabalhar com ele. E viu o Instagram dele, gosta do trabalho dele. Então, através do. Eu sem promover nada, através do meu Instagram, ele acabou me conhecendo o meu trabalho. E a gente tem uma metodologia de trabalhar que é o seguinte: a gente vai até o atleta e apresenta o nosso trabalho durante 15 dias. O cara vê se o cara gosta, se não gosta, se vai fechar o contrato, se não vai. Então, eu fui para essa cidade, Santo Diego, eu ia de trem, é 40 minutos, uma viagem bem fácil. Esse aqui é o primeiro treino dele, ele tem uma academia montada em casa já. Ele tem 1,97m, ele é zagueiro. Ele joga na seleção da Suíça também. E, como eu falei para vocês, ele foi criado na Suíça, então na parte francesa da Suíça. Então ele fala francês, fala italiano e fala português. Aqui também ia ser um vídeo que dele treinando, esse aqui é um outro vídeo dele se apresentando, um outro vídeo. E aqui foi uma... O Lyon tem um time muito forte feminino, é o time mais forte do mundo feminino. Eles ganharam a Champions League feminina agora do Paris Saint-Germain, ganharam do Barcelona, ganharam do Manchester City, ganharam os melhores times. E eles investem bastante, o presidente lá investe bastante, e eles contrataram a Alex Morgan, que foi já a melhor do mundo, uma das jogadoras mais famosas do mundo. Ela é patrocinada pela Nike, ela é tipo superstar, assim, tem 5 milhões de seguidores no Instagram. Ela é bem conhecida, ela joga na seleção dos Estados Unidos e joga no Lyon. E através do Memphis, ela, como ela é americana, ela chegou lá, ela não fechou muito com o pessoal francês, e ela acabou conhecendo também meu trabalho, me conheceu lá, a gente até saiu umas vezes juntos para jantar com o Memphis, com ela, a gente tinha muita parceria. Ela é casada, infelizmente, ela é aqui é o... Essa aqui, que eu vou fazer o tema, deixa eu olhar pra vocês, que eu tenho noção.
marcar acho que duas vezes para treinar, mas ela foi viajar para a seleção. Eu tive uma viagem de trabalho também, acompanhar o Mendes, não pude dar o treino para ela. Aí foi lá perto do final da temporada que eu acabei encontrando ela e consegui dar esse treino para ela. Está aqui na academia do Theo, aproveitei para tirar uma fotinho com ela. E essa é a minha, vamos dizer assim, essa é a parte boa da minha carreira. Essa foi a minha ascensão, assim, eu estou há 2 anos já trabalhando nessa empresa. Em outubro agora fecha 2 anos que eu estou morando fora do Brasil. Tenho férias esporádicas, assim, 2 vezes ao ano. Mas depois de apresentar o meu trabalho para vocês, o que eu teria para dizer é o seguinte: eu já trabalhei em academia de bairro, já abri academia às 6 da manhã, já trabalhei nessa furada aí que eu falei esse ano, e o cara me largou lá dentro e eu tive que aprender. E, cara, eu fui atrás de muita coisa, muita gente dizendo que vai fazer educação física, não vai ganhar dinheiro, vai trabalhar um monte, não vai ganhar dinheiro, vai ter que entrar de aluno de personal, não sei o que e tal. E eu fui indo atrás, fui acreditando, as coisas foram acontecendo. E batendo de novo nessa tecla aí de vocês de se aprimorar, se vocês gostam de alguma coisa, vão atrás, mesmo que digam para vocês que não vai dar certo, que não, vocês não vão ganhar dinheiro. Eu acreditei nisso que eu fazia, faço ainda, continuo acreditando. E eu estou de férias, como eu falei para vocês, no Brasil agora, e devo voltar para a França, para essa cidade que eu passei do Léo ali, para Saint-Étienne, no início de agosto, eu acho. A gente tem um contrato de 1 ano, então eu tenho mais 1 ano para trabalhar com ele. A seleção da Suíça, que é a seleção que ele joga, está em primeiro lugar do grupo para se classificar para a Copa do Mundo, está muito bem cotada. Ele joga na seleção, então vocês podem imaginar, eu fazendo um bom trabalho com ele nesse 1 ano agora, ele segue sendo convocado para a seleção, ele pode ter um crescimento. Chega no final do ano, no final da temporada que vem, daqui 1 ano em agosto, na Rússia, Copa do Mundo, e eu posso acompanhar um cara como preparador físico dele na Copa do Mundo. Para mim é o maior evento que pode existir. Eu, graças a Deus, já tive a oportunidade de visitar vários estádios, vários países, já fui em jogo de todas as competições que vocês podem imaginar, mas eu acho que Copa do Mundo, estando lá como staff do cara, como parte da equipe dele, botando ele num nível alto com o meu trabalho, vai ser talvez para mim coroar assim meu trabalho. E vou trabalhar forte para isso aí, vou tentar me qualificar ao máximo para deixar o cara voando, como a gente fala. E, cara, é isso aí que eu tinha para falar para vocês. Uma outra coisa que eu fui perceber isso aí só no final da faculdade, eu acho. A gente sempre teve palestra, assim, sei lá. Terminava a palestra e a pessoa que estava palestrando, o palestrante falava assim: tá, beleza, agora perguntas. Aí, silêncio. Cara, obrigado. Isso aí. Quando eu fiz o meu TCC, a gente teve uma banca, e além dessa banca, era tipo vocês, assim, meus colegas estavam lá. E aí terminou o TCC e foi aberto a perguntas. E o TCC é um pesadelo, todo mundo tem TCC, não sei o quê. Só que é um negócio que tu faz todo dia, todo seu dia, já não aguenta mais ver aquilo ali, todo dia. Então é um assunto que tu domina. Então foi aberto a perguntas, eu tive várias perguntas, várias pessoas conversaram comigo. E para mim foi uma experiência muito boa, porque eu pude trocar ideia com as pessoas. Então aqui eu já pude apresentar para vocês o meu trabalho, falei um pouco da minha carreira, das minhas qualificações. E agora eu queria que vocês falassem alguma coisa para mim, para a gente conversar, para a gente trocar essa ideia. O que vocês acham? Não vale a minha tia falar, nem a minha mãe, nem a minha amiga. Então ele já me conhece. Qualquer coisa, pergunta. Tu acha que teu sucesso foi consequência principalmente do quê? E tu acha que alavancou tudo isso? Eu tive uma, como eu falei pra vocês, eu tive uma grande oportunidade de ir pra Ucrânia. Que eu tava, até tava conversando com a minha mãe sobre isso ontem. Nós tínhamos uma como é que eu vou te falar, uma fila de treinadores pra ir pra fora. Tipo assim, pro tempo de casa, né? O cara trabalha 1 ano, o outro 1 ano e meio, já tem experiência, é esse que vai. E quando surgiu essa oportunidade, eu era o mais novo da casa e fui. E aí muita gente, os caras mais novos, mais velhos, falando: como é que eu vou mandar esse cara, o cara chegou agora e tal.
E a imprensa era a certeza, não, vai voltar, não vai dar certo, não tem como. Na língua. Por que eu vou largar essa oportunidade boa aqui e vou ir num negócio que é totalmente incerto? Pode dar certo, pode não dar. E aí eu digo pra vocês, é a mentalidade de cada um. Poderia muito bem me acomodar e ficar lá. E eu decidi arriscar e ir pra Inglaterra. Fui pra Inglaterra, deu certo na Inglaterra, me mudei pra França, deu certo na França, consegui um outro atleta na França, conheci essa jogadora aí que ela vai voltar para os Estados Unidos, vai jogar lá. Se ela ficasse, teria outro contrato, mas só de oportunidade de conhecê-la, de poder divulgar o meu trabalho através dela, futebol feminino. Então, para mim é isso aí, é aproveitar as oportunidades que a vida vai te dando. Tentar não se acomodar, tentar estar sempre evoluindo, buscando conhecimento, fazendo curso, sei lá, áreas diferentes, não importa, tem que estar sempre atualizado. É isso que eu levo para mim, eu fiz isso aí, fiz essa meta aí na minha cabeça e vou sempre atrás. Mais alguém? Obrigada. Nada. Fala, tia, tu que conhece os teus alunos aí? Fala o nome de algum aí pra cá. Aí, Luiz, o Eduardo, o Márcio, vocês que estavam tão interessados na reunião. Agora eles são tímidos. Acho que é mentira, tu nem viu, meu velho. Na verdade, assim, ó, eu acho que o importante dessa fala para o professor Lucas é vocês verem que é possível, né? Muitos deles, quando me perguntaram, mas ele é daqui mesmo? Sou daqui. Meu sotaque daqui está fazendo. Não acredito que tu estudou em colégio público. Com Magueira Correia. Não acredito que tu nasceu aqui em Goiânia e que tu conseguiu tudo isso. Então, é para provar para vocês que tudo é possível. O céu é o limite quando a gente erra. Tem que estudar. Só a única coisa que tem que fazer é o foco. Vocês podem ir para a Marte se quiserem. Né? Mas tem que ter foco nas coisas. Tem que ir aproveitando, como vocês dizem, todas as oportunidades que aparecem na vida de vocês. Preguiça não tem lugar, né, Lucas? É, zero. Como. Eu respondi um pouco a pergunta dela. Se tu ficar acomodado, provavelmente tu pode estar num, sei lá, recebendo um salário bom, morando num lugar legal, mas tu não vai evoluir, tu não vai crescer. A oportunidade que eu tive de conhecer outros países, outras pessoas, de evoluir em relação a mim mesmo, de evoluir no meu trabalho, por não ter me acomodado, isso aí não é faculdade, colégio, isso aí não tem preço, isso aí é uma coisa que a vida me ensinou e sem palavras, assim, tá? Eu até queria citar um amigo meu, o Bernardo, que está aqui, que veio comigo. A gente é amigo de infância, eu acho, talvez um dos meus melhores amigos. E a gente estava um tempo sem se ver, e aí eu vim para cá, passar o final de semana, comentei com ele que eu viria aqui conversar com vocês, e ele falou, ah, cara, deixa eu ir lá te ver também, porque faz tempo que a gente não conversa, só te acompanho pelas redes sociais. Ele é daqui, natural de Uruguaiana, foi meu colega na escola, meu parceiro, meu irmão. Ele morou na Irlanda, trabalhou na Irlanda, visitou quantos países você chuta aí? Mais de 15? 20 e poucos países. E só abrindo um parênteses, assim, um exemplo está aqui na frente de vocês também. Ele é formado em publicidade, outra área, outra vibe. Mas da mesma maneira, aproveitou a oportunidade que teve, foi embora, voltou,
foi de novo agora, tá morando em Portugal, com outra oportunidade que acabou não dando certo, ele voltou de novo, já tá pensando em outra coisa para ir para outro lugar. Então é isso que eu digo para vocês, é outra área, mas é outro cara que é focadaço também, que quer sempre evoluir. E vou falar para vocês uma outra oportunidade também, que se vocês tiverem de ir para fora, assim, de conhecer outra cultura, vão, porque vai fazer vocês evoluírem muito. A minha tia, que é professora de vocês, eu sempre tive esse sonho de morar fora, e ela despertou isso, porque na nossa família, em 98, né? Em 98 ela foi para a Espanha estudar também. E era uma pessoa que já estava empregada, que já estava bem, que já estava tranquila, que podia ficar ali ganhando o salário dela, dando aula nas escolas, morando em um lugar tranquilo. E ela foi atrás também, foi buscar, lá em 98, que era tudo muito diferente, mas ela foi embora. Foi lá dar o peitaço dela para o filho também e foi embora. E está aí hoje dando aula para vocês e contando para vocês essas oportunidades que a vida vai apresentando para vocês. Mais alguma coisa? Bom, para finalizar, um prazer conversar com vocês, espero que eu tenha acrescentado. Como é que foi a proposta do caso dessa empresa que trabalha assim? Cara, é uma empresa que ela é. Como é que eu vou te dizer? Ela tem um dono, tá? Tanto que o sobrenome dele é Villeroy, Leonel Villeroy, ele é o dono da empresa, e ele é meu amigo. E vários dos treinadores que estão lá são meus amigos, a gente jogou bola junto, meu primo trabalha nessa empresa, que é o meu filho. E aí surgiu a oportunidade para eu ser formado em educação física, já, eles já me conhecerem, e aí surgiu a oportunidade de me convidarem para trabalhar lá, e eu fui. Conhecia faz tempo, já conhecia a empresa, eu treinava lá na empresa também, no funcional. Daí resolvi aceitar. Espero que vocês tenham gostado, que tenha agregado um mínimo de coisa para vocês. Isso. Agora? Tá pronto? Agora? É isso, um prazer de conhecê-los. Não incomodem a minha tia, coitado. Tá bem, valeu.